Atenção, motoristas, foram retomadas as obras do elevado da Bandeira. É Dom Giovan Petri para a primeira do dia. Bem-vindo no Balanço, atualiza essa informação para a gente. Bom dia. Bom dia, Eduardo. Bom dia, um abraço para todos que nos acompanham aqui no Balanço Geral. Exatamente, as obras que se reiniciaram no início, hoje pela manhã, quando nós, eu e Jair Correia estivemos aqui, os funcionários já retomaram esse trabalho, até porque passaram por esse longo período de descanso merecido, né? E agora as obras elas foram retomadas. Depois que no ano passado nós trouxemos as informações que as longarinas foram colocadas, essas vigas, cerca de 30 colocadas ali, logo ali atrás. E agora começa uma outra etapa. Qual é ela? A pavimentação desta parte elevada. O Arvito Concato vai mostrar para a gente que as máquinas estão paradas, porque agora é hora do almoço, e aí vai ser feito todo este trabalho aqui de acesso, que já está em fase adiantada. Ou seja, foram cerca, e nisso então, chega a 55% do total da obra já concluída. Então as próximas etapas, pavimentação desse eixo principal, que o Concato está mostrando para a gente, e acesso da BR-480 para a Marginal Oeste. A obra então ela fará diversas ligações, tanto aqui, quem vem aqui do shopping em direção ao a 480, né? Que, ou também no sentido contrário. Aqui nós temos a Leopoldo Sander e outras vias. Claro que isso vai ser um trabalho ainda a ser feito de forma um pouco mais lenta, até porque nós temos toda essa parte que vai passar por uma edificação, um asfaltamento, e possivelmente daqui a algum tempo nós também temos a parte inferior, onde quem vem da Leopoldo Sander também pode fazer o contorno e seguir sentido 480. Então, esse elevado, ele vai ter uma ou 2 quilômetros de intervenção, e essa é um ponto importante, até porque por aqui, como você até mesmo sabe, passam cerca de 30 mil veículos todos os dias, e nos horários de pico a gente percebe que aqui é muito movimento, ou seja, as pessoas elas precisam se precaver nesses momentos de pico para passar por aqui. Ou seja, em abril nós teremos essa parte basicamente toda concluída e assim o acesso liberado à passagem de veículos.